Você não aguenta não. Fire in the hole! Multi kill! Olha! Matei grade. Matei janela. Salve, meus queridos! Tá procurando ZP rápido e mais barato que na Z8? Portal dos Créditos. Basta selecionar a quantidade de ZP, utilizar o meu cupom que te dará mais descontos na sua compra e selecionar uma forma de pagamento. Lembrando que a Portal de Créditos tem vendas para mais de 20 mil jogos online. Acesse a descrição. A-site. A-site. Smoking grenade! Tá voltando a puxar muito nisso aqui, então. Processo. Double kill! Oh, não, não, já tô puxando. Fire in the hole! Não, tá tudo, não cai. O quê? Nunca tem que botar live 1080p, não? Flash bomb! Isso não aguenta, não. Fire in the hole! Multi kill! Olha! Desculpa, maninho. Olha o cara na janela e esse filho da puta não sai da tubula, cara! Flash bomb! Matei grade. Matei janela. Fire in the hole! Olha as costas, hein? Bomb has been planted at A site. Okay, move out! Smoking bomb! Eu tomei capa. Fire in the hole! Smoking bomb. Fire the hole. Flash bomb. Fala um. Fala mais um. Literalmente um negócio. Hã? Você tem que fazer esse cara. Ah, o nome dele é Igor, né? Fire in the hole! Eu matei o cara na. Fire in the hole! Ai, vocês não descem não, banga aí pra mim então! Já tem bomb, já tem bomb! Sim, é. Multi kill! Tubu, vivo. Tá afundando por causa do teu ping? O pai trouxe a solução no ping. E acessa a descrição sem muita fofoca e já vai baixando, certo? Basta você selecionar o jogo que você quiser, escolher um servidor com o melhor ping possível e se conectar. Simples, rápido e fácil. Quer mais? Então é simples. Clica na engrenagem e ativa o Turbo Games e o Boost FPS. Assim eu quero ver o teu jogo travar, mano. Esquece, estourado. B-Site. Mano, meu jogo tá sem som. Mano, por quê? Flash bomb! Smoking grenade! Os caras smoke a vermelha. Isso aí, meu jogo tá sem. Que isso, Cico? Valeu pela minha. Ai, cara. Porra, porrinho. Cara, a Twitch é. Eu vacilo antes das porras. Fire in the hall!
Qualquer coisa no Dave no Twitch, mano. Alguém caiu, mano. O Luke não dá pra abusar, não. Até caiu do jogo. Ele quitou toda. Ele quitou da sala. Eu caí, meu. Ah, enfim, né? Smoking grenade! Relaxa, né? Ele perdeu o round, não. Boa, flash né? Bomb! Vai aqui, ó. Ah, abriu o cara. Eita. Olha aqui. Ah. Fire in the hole! Ele vai morrer, mano. Ah, flash bomb! Câmera vermelha. Fire in the hole! Aí, borra, tô matando. Tô dando bem, mano. Tô contigo, mano. Vai entrar no maninho. Vixe. Smoking grenade! E você de VIP, animal. Me adiciona na conta atual. Pode escolher uma dessas vezes aqui. Vou mandar um convite uma das vezes. E aí, mano, você nunca vai mencionar a sua fãzinha com o extra, não, mano? Negative. E aí, maninho? E aí? Fire in the hole! Não vai mencionar a sua fã, não? Flash bomb! Alguém, eu acho que tem alguém, viu, tipo, dentro do banheiro aí. É eu, desculpa. Passou mais um, maninho. Não, passou. Flash bomb. Fire in the hole. Matou aí? Qual é a coisa? Fire in the hole. Meu Deus, ainda bem. Nossa, esse cara é horrível. Smoking grenade! Porra, mano, até agora, mano. Até agora. Tá frente aqui, velho. Que isso, não, maninho? Deixa ele. Vai entrando, maninho, calma. Um de vida, maninho. Deu o quê? Eu fiquei de cueca na live, Daniel. Você? Que delícia. Eu tava na rua, não tava aqui não, tava na casa da minha amiga. Ah, vou ficar de novo então. Ele tava usando, coisas ilícitas. Tá bom assim? Eu? Que isso, maninho? Não. Opa, meus queridos, tá procurando o servidor de TeamSpeak brasileiro e barato? Conexus Host. Basta selecionar o plano mensal que queira pagar, escreva o nome desejado do seu TS e, por fim, adicione o meu cupom que lhe dará mais desconto em seu plano mensal. Acesse a descrição. Vai, vem sala aí, vem sala aí, Suzy. Já vou segurar W. Mano, é nice bang. Gostei, gostei. Dá aquele peito. Fire in the hole! Da puta. Um homem. Ih, demorou muito. Isso é essa porra aí. Deixa eu jogar no meio. Caralho, velho. Os caras tá veloz. Meu time lixo não olha nada. Tô sem pelo menino, tá bom. Atenção aqui, W. Ih, GG. Boa, mano. O PC tá travando. É mesmo, mano. Fire in the hole! Caralho, viado, você tá pior que o Joker já te atingiu isso, viado. Essa porra. Flash bomb! Smoking grenade! Double kill! Que isso? Fire in the hole! Bomb has been planted. Melhor cara do mundo.
Flash bomb. Tá aqui. Entrou, Dudão. Aí, Dudão. 54. Pra esquerda. 54. Aí, ó. Chamou o posto. Confia, mano. Voltou. Me trava não. Fire in the hole. Pra esquerda ali, mano. Pra esquerda. Morreu. Double kill. Mano, no final de tudo, pra uns engosca, tá meu ace. É claro. Eu sou Flash bomb. Ah, vou entrar esse B quebrando tudo. Vou entrar esse B quebrando tudo agora, pô. Você sabe se pra eu fazer recarga pelo Pix está ruim? Só dá exclamação ZP aí, mano. Você escreve ZP aí, velho. Escreve ZP aí. Flash! Multi kill. Ó, olha o Jumokizão no pé. Vai ficar a tropa aqui quebra. Que isso, né? Eu não vou falar nada. Não vou falar nada. Move out now. Flavion, Chitão, Underhand RC. Pelo amor de Deus. Não pulou. Ai, os caras, tudo B, mano. Caralho, meu, eu sou um mano B, velho. Tudo boi, tudo B. Smoking grenade. Smoking grenade. Flash bomb. Eu não tô entendendo nada que você tá falando. Boa arma, tua! Nem entra comigo! Mas nossa! Bomb has been planted at B set. Boom! Smoking grenade! Tá costa, Atapimbas. Salve, mano, onde eu comprei o Jod? Salve, meu querido, basta entrar em contato pelo meu Facebook ou Instagram. Para mais informações, acesse a descrição. Carambolas, podem copiar, mas original só existe um. Yuppie!